Muita alegria no meu coração, mas com muita mesmo, viu? Não é pouco não. Eu estou aqui cultuando ao nosso Deus, porque nós somos o povo que vai para o céu. Você é o povo que vai para o céu. Louvando ao Senhor, mediante do pastor William, pastora Lurdinha, bênçãos do nosso ministério. Agradeço a oportunidade já, desde já. Meus queridos, hoje eu estava meditando na palavra do Senhor e falei: Senhor, fala comigo, Pai. E eu abri a palavra, desde já. Meus queridos, hoje eu estava meditando na palavra do Senhor e falei: Senhor, fala comigo, Pai. E eu abri a palavra do Senhor no livro de Efésios 4. E onde fala de Paulo, que Paulo, ele orava pela igreja. E Paulo, ele orava, neste momento ele orava pela igreja. E Paulo, ele estava cativo, ele estava preso, porque ele estava levando o evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo adiante. E ele trazia essa mensagem no meu coração para que nós não desanimemos. Porque não há vida, não há morte, não há potestade, não há presente, nem porvir, nem profundeza, não há nada nessa terra que nos separe do amor de Jesus Cristo. Nada, nada, nada. E me trouxe esse versículo muito no meu coração, que diz assim, no capítulo 3, no versículo 20, que diz assim: Ora, aquele que é poderoso para fazer tudo e muito mais abundantemente, além daquilo que pedimos ou que pensamos, segundo o poder que em nós opera, é essa a glória na igreja, Jesus Cristo, em todas as gerações, para todos sempre. Amém. Essa geração que fala disso, sou eu, é você. Essa geração que ele já via lá no passado, essa geração que vai para o céu. Meu Deus. Ele visitou Isaías e falou para Isaías. Glória a Deus. Isaías falou assim para Deus: Senhor, eu tenho lábios que não são puros. E Deus mostrou uma visão para Isaías. Isaías viu o trono de Deus. E Deus mandou nessa visão que um anjo trouxesse do céu até Isaías um pedaço de brasa do altar. E é esse pedaço de brasa, meu querido, que vai tocar a sua boca. Porque se você não profetizar, você quer ser cheio do Espírito Santo?